Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que seja tudo bem. Seja muito bem-vindo ao nosso canal, Nossa Vida na Itália. E hoje nós estamos aqui em obra, né? Pintando aqui a casa. O marido tá lindo. Tchau, amor e povo. Tchau, tchau, tchau. É, começou ontem pintar a cozinha. E aí, isso pintou tudo aqui ontem. Olha, gente, teto, tá tudo bem branquinho. Porque com a estufa a lenha não tem jeito. É, as paredes ficam um pouco fumaçada, né? Fica um pouquinho escura. É, a outra parede onde tá próxima da estufa a lenha tá muito escura, muito mesmo. Porque ele tinha comprado a lenha muito ruim. E aí, marido. Essa lenha saiu, soltou muita coisa assim no tubo, entupiu. E aí saiu muita fumaça assim nas paredes. Então, nós estávamos passando um tempo com a casa um pouquinho enfumaçada ali, tem um monte de coisa ali em cima. Mas, graças a Deus, esse problema foi resolvido. Mas assim, a casa sempre, né? Aí precisava pintar mesmo. E aí, vai estar esperando agora passar o inverno, que já está passando, está começando agora. Já estamos no fim do inverno, né? Para próximo já da primavera. E aí a gente vai usar menos a estufa. E pode ser que não use mais, né? Daqui a alguns dias a gente não sabe se o tempo vai ficar melhor, sem frio nenhum. A gente não vai precisar usar. Então, o que vai acontecer é que nós não vamos mais usar a estufa lenha. Então, é hora de realmente pintar. Ali próximo dos quais eu tinha colocado os balões. Aniversário de Enzo, ficou tudo escuro ali, mas olha, gente, vê que tá tudo branquinho, ó, muito bom mesmo. Vamos, é só o início, né? Fez a cozinha e aos poucos agora já vai fazendo o resto do apartamento. Aqui o meu pedreiro de primeira linha, super pedreiro, faz tudo esse homem, Simpática. vem aí. Faz tudo muito bem feito. Aqui, essa tubulação que vocês estão vendo aí faz parte do aquecimento da casa, no sistema de gás, da casa, né, amor? Sei. Esses tubos grossos. Vai fumaça por fora. É, porque ali atrás onde ele está tem o sistema, né, que distribui o aquecimento para a casa toda, as torneiras, também para os aquecedores da casa. E aí tem essa tubulação grossa. É aquele tubo mesco marrom ali, próximo das costas de Enzo, já é o tubo da estufa, né, que sai ali, para sair a fumaça. Em cima lá no teto, aqui é a tubulação, né, do prédio, e aí sai a fumaça. Tinta muito boa. Eu daqui a pouco procurar ali a marca, eu vou falar para vocês que tinta é que a gente tá usando, que é boa demais, né, amor? Muito boa. É barata. É. Ótima cobertura ela. Hoje também nós levamos Enzinho no pediatra, né? Na verdade, Enzo foi com ele, pro pediatra passar uma receita, porque na verdade eu já tinha passado antes, e aí Enzo foi para ele passar de novo essa mesma receita, passou o mesmo remédio, porque Enzinho tá gripado e com aquele cansaço, sabe? Aquele. Quando a criança fica com aquele chiado no peito, né? Tossindo, aquele chiado.
E aí, Enzo levou ele no pediatra. O pediatra passou um antibiótico para ele tomar. E também tem uma bombinha que a gente já comprou desde a outra vez que ele ficou doentinho assim, gripadinho. Que esse ano as crianças adoeceu muito. Que quando vão para a creche, aí adoece um, aí geralmente adoece todos. E passa o ano inteiro, praticamente o ano inteiro doente. É muito ruim. E aí a gente tinha comprado a bombinha e aí ela, só que tinha acabado o remédio, né, pra colocar, que é pra ele fazer a inalação e também o antibiótico. E aí Enzo foi, comprou o antibiótico pra ele e também esse remédio de colocar na bombinha, né. Então, graças a Deus, né, já tá bem tranquilinho o Enzinho. E eu tô aqui, tá bagunçadinho, gente, que... A gente tá arrumando ali, né? Tem que tirar as coisas pra poder pintar. Mas é isso, né? Enzinho tá nessa fasezinha de tendo um pouquinho de febre, gripe, sem querer comer direito. E a criança perde muito peso muito rápido quando acontece isso, infelizmente. Né? Olha aqui, marido pintando tudo. Só o marido já pintou aqui, olha que lindinho. Pra passar uma segunda mão aqui não, né, amor? Tá bom? Agora não. No final do ano. Legal, ficou muito bom aqui. Deixa eu passar. Ah, tem uma mancha pra tirar agora lá. Ali, né? Pra tirar agora. A mancha que a gente tirar. Aí a gente vai ter os quartos pra poder pintar ainda, né? Depois os quartos, a sala, banheiro. É só o começo aqui. Um olha só, marido já começou a pintura da casa. Olha a cor, né? A estufa lenha deixou a casa bem escurinha, as paredes. E a Enzo agora vai fazer a pintura, que também o inverno já tá para acabar, né, amor? Já. Segunda-feira vamos começar a trabalhar. Tá na hora. Se não chove. Primeiro faz essa parte dos contorno, né? O contorno tudo. Depois tu limpa, né? Você tem que limpar mesmo, né? Limpar tudo. A casa com as paredes limpinhas é tão bom, né? Pintadinha, nossa. É lindo demais. Esse é o trabalho que eu devo fazer até. É? Ok. Sai lá da boirosa? La boirosa per le bambine? Sì. Ma solo metà però, eh? La metà in su bianco.
Se você pudesse, rimane bianco, chi lo sa. Non si. No, puoi fermare, se no fai un video di un'ora solo di... Hello? Hello! Fatto sì. Pronto il teto? Fatto. Il teto già è pronto, agora vai secar. E aí já fez todo o contorno para depois passar nas paredes. Pintando. Olha eu aqui, pessoal, todo quebrantadinho, né, mãe? Mamãe cortou meus cabelinhos lindos. Eu tô tão lindo, mamãe tá com saudade dos cachos dele. Ai, saudade desses cachinhos, mamãe, lindo demais. Mamãe, acho que exagerou. Eu pensei que eu tinha exagerado no corte de cabelinho, mas depois eu vi que realmente ficou bom o tamanho. Olha como tá, meu bebê, tão lindo. Tão lindo, meu bebê, gente. Tô todo quebrantadinho, pessoal. Tô todo quebrantado. Tive febre, né, mamãezinha? Tive uma febrinha. Oh, coisa mais linda. Oh, coisa mais linda esse bebê. Da mamãe. Gente, olha. É, tem que comprar, né? Oh, coisa mais linda, gente. Meu bebezinho. É, quando tá assim, só quer ficar no meu colo. Só a mamãe. Só quer a mamãe. Oh, quando eles não estavam no Natal doentinho, meu Deus. Eles não queriam ficar com Enzo de jeito nenhum, com ninguém. Era só comigo, o tempo todo, né, mãe? No colinho da mamãe, o tempo todo. Era assim, dava trabalho até pra ir no banheiro, porque ele ficava a noite toda mamando e chorando se eu saía perto dele. Nossa, era uma coisa séria. Meu nenenzinho, né? Uma benção do Senhor. E já aproveitou e marcou um outro médico pra levar ele, porque ele ainda não tá andando direitinho. Aí vamos ver o que é, né?
Tem nosso bebê, se tá tudo ok com ele. Com fé em Deus vai dar, tá tudo certinho, né, meu amor? Em nome de Jesus, né, bebê? Já tá tudo certinho, né, mamãe? Enchinho. Soninho, misericórdia. É, mamãe tá com um pouquinho de sono. Quando tá meio doentinho assim, mama a noite toda. E aí, é, acaba que eu quase não consigo dormir de noite, gente. Nossa. É verdade. Essa noite eu já tô morrendo de sono já. Que a noite quase toda noite acordada não foi meu bebê. É, sim, eu fico mamando, gente. Mamando, mamando. E aí, a minha mamãezinha não consegue dormir, né, mamãe? É, sim. É desse jeito. Pois é, nossa obra, né? Hoje terminou. Não sei se Mário vai fazer alguma coisa. Amanhã é sábado, né? Hoje é sexta-feira. Vou fazer, sim. A gente tem também, né, umas coisas pra fazer na rua, comprar algumas coisinhas. Mas supermercado. Só que assim, né? É, amanhã acho que a gente ainda vai fazer alguma coisa aqui na casa, domingo, não sei. Né, amor? Aí a gente vai fazer tudo com calma, gente. Não é que vai essa semana, né? Vai ser pronta logo, não, porque Enzo já vai voltar a trabalhar, né? Já vão começar a arrumar a praia. Aleluia! Aleluia! Aleluia, nada. Aleluia. Ele gosta de ficar pertinho de mim, você nem sabe. Aleluia. Tá falando isso brincando, tá? Mostra tudo, certo. É. Então, ele gosta muito de ficar pertinho de mim, então. Mas já vai começar, né? Já vão começar a organizar as praias. Olá! Kevinha. Tchau do povo, tchau. Tchau. Então é isso, né? Já vai começar já o arrumar a praia, as coisas que ela faz na escola, né? Bom, vai ser do ano, do final do ano passado, amor. Do Natal, bom Natal. É, então assim, né? Agora mesmo vai começar a trabalhar e vai ser aos poucos que vamos pintar aqui, mas já começou, né? Então, é sinal de que daqui a pouco vai, né, amor? Demora, vai terminar já a pintura aqui, gente. Então, nosso vídeo foi esse hoje. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Também se inscreva no nosso canal. Acione o sininho das notificações sempre que a gente postar um vídeo, vocês ficarem sabendo. Fiquem com Deus e tchau, tchau. Tchau, tchau.